Informação que acaba de chegar. Uma jovem que estava desaparecida desde domingo em Cascavel é encontrada morta. Veja só para a imagem. É essa vítima que você está vendo. Momentos antes dela morrer, ela teria mandado uma mensagem para o celular pedindo socorro. Ela teria mandado uma mensagem falando, ó, a situação está acontecendo comigo, alguém me ajuda. Quer ver só? Reportagem. No boletim de ocorrências registrado pelos familiares, deixa claro o pedido de socorro feito por mensagem de celular. SOS, o Marcos está louco. Era por volta das 10h44 da noite de domingo. Este foi o último contato feito por Taciana. Na manhã desta terça-feira, o corpo estava neste terreno desocupado, no cruzamento das ruas Nereu Ramos e Alfeu Vieira, no bairro Claudete. O pedido de ajuda foi um sinal que algo pior estava por vir. Ela acionou, teria pedido ajuda à sua amiga, que o namorado dela estaria em surto. E a amiga veio até o local junto com a polícia militar, chegou aqui e não encontrou. Porém, o namorado estava, disse que ela tinha ido embora. O matagal onde foi encontrado o corpo de Taciana fica a poucos metros dessa casa de esquina onde morava o namorado e a mãe dele. Ela não tinha marca de arma de fogo, nem de arma branca, porém tinha uma marca no pescoço que o ML vai constatar se trata de esganadura. Equipes do Corpo de Bombeiros, Polícia Civil e Delegacia de Homicídios estiveram no local e isolaram toda a área para a perícia e retirada do corpo. Taciana Gomes dos Santos tinha 25 anos e estava num relacionamento há poucos meses. O namorado tinha 31. Segundo relato de amigos que não quiseram gravar a entrevista, era um namoro tranquilo e sem grandes discussões. O desaparecimento pegou a todos de surpresa. O feminicídio chocou a população. Uma jovem, né? Muito nova e difícil. Não sei o que está acontecendo, né, com a sociedade. Por que tanta maldade, né? Gente, é tão simples um relacionamento, não quer, termina. Não precisa ficar, você não nasce pra, grudada na pessoa, você não nasce para viver a vida inteira com a pessoa, né? Olha, não deu certo para mim, que seja feliz com o outro. Mas amor ao próximo, né? É o que tá faltando, eu acredito. Imagens de câmeras de segurança foram recolhidas pela Delegacia de Homicídios em busca de provas. Taciana deixa dois filhos e o suspeito segue foragido. O namorado encontra-se foragido. E até o momento não entrou em contato com a sua mãe e um familiar. A polícia está na cola, né? Qualquer momento esse suspeito deve ser preso, a polícia está acompanhando o caso, já tem informação de quem é, já está fechando o cerco, a gente pode voltar com mais detalhes, fechou?